Ana tem muita garra. O que é que será isto? Birds flying high, you know how I feel. A sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling nada com ela. Enfim, sós. Tu como te chamas? Mariana. Olha, Mariana, eu acho que vou ser completamente sincero, tu entusiasmaste-te ali um bocadito e a coisa derrapou. Mas isso depois vai à cor, de certeza. Olha, o que eu te posso dizer é que falta-me qualquer coisa, que não me vais carregar no botão, não sei dizer o que é o certo, mas falta-me qualquer coisa, foi o que eu senti, ainda bem que estás claro, com o Rui. Claro. Já estás aqui connosco e desejo-te muita sorte. Muito obrigada. És de onde? Sou do Porto, mas é por causa do sotaque. Não. Sou luso brasileiro, meu pai é brasileiro, então... Ok, estava... Tenho assim um sotaque um bocado estranho. Não, não é estranho, é giro. Eu senti os teus 17 aninhos em alguns momentos, mas isso é trabalho. Fico mesmo muito feliz que tu estejas neste programa e principalmente que tenhas como mentor o Rui Reininho. Houve uma parte da música que foi engraçada. Tu ias ao cantar I'm feeling, depois good. Disseste, não cantaste a palavra good, mas disseste, né? E foi bastante fixe. Então, bem-vindo ao The Voice Portugal, cara. Obrigada. Estou lindo! É um prazer trabalhar com vocês. Eu sou muito trabalhadora. Obrigado. Mariana, senhoras e senhores, meninos. Quando se trata de rock and roll, Reininho não deixa uma oportunidade passar ao longe. Obrigada!